Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos abordar então a questão das águas pluviais, as águas de chuva e como é que a gente vai fazer aí para dimensionar as nossas tubulações para conduzir essas águas até o local adequado nas nossas edificações. Então lembrando que a gente está na disciplina de instalações hidrossanitárias, já vimos aí a parte toda de água fria, então a gente vai ver hoje a parte de águas de chuva, as águas pluviais. Então, só uma introdução, um ponto muito importante quando a gente fala de água de chuva, é importante a gente separar as águas pluviais da nossa contribuição de esgoto. Então, no Brasil, a gente chama que o nosso sistema, né, de coleta de esgoto, ele é do tipo separador absoluto. Ou seja, a nossa rede coletora de esgotos, ela não é dimensionada para receber águas de chuva. Então, a gente tem dois sistemas diferentes, a rede coletora de esgoto e a nossa rede de drenagem, coleta água de chuva. Então, essas duas tubulações, esses dois sistemas recebem contribuições diferentes. Então, eu não posso encaminhar as minhas águas pluviais para a minha rede de esgoto, nem também enviar esgoto para a rede de drenagem urbana. Então, são sistemas diferentes. Então, na nossa edificação, a gente vai ter que encaminhar essas águas separadamente. Então, vou ter um sistema específico para as águas pluviais que vai encaminhar toda essa minha contribuição de água de chuva para a rede de drenagem urbana, e depois vocês vão aprender também a parte de esgoto, então as minhas contribuições de esgoto, depois que a gente fez o uso da água, né, dos nossos aparelhos sanitários, no vaso sanitário, no chuveiro, nos lavatórios, nas máquinas de lavar roupa, de lavar louça, essa água vai ser encaminhada separadamente para a rede coletora de esgotos. Então é muito importante essa separação. A gente sabe que na prática muitas pessoas acabam fazendo essas ligações de forma incorreta, que prejudica bastante ambos os sistemas, e principalmente o meio ambiente aí, por conta da contaminação. Mas se eu estou lançando meu esgoto na rede de água pluvial, na rede de drenagem, esse esgoto vai acabar indo para algum rio, uma lagoa, ou mesmo parar no mar, e vai acabar ajudando aí na poluição do meio ambiente. Em contrapartida, se eu também lanço as minhas águas pluviais, minhas águas de chuva na rede de esgoto, eu vou estar aumentando muito a vazão dessa rede. O meu sistema de tratamento não é dimensionado para isso, além de que eu vou estar também diluindo o meu esgoto, o que também não é importante, não vai favorecer depois o tratamento desse efluente. Então essa parte introdutória é bem importante que vocês saibam que a gente tem que separar as águas pluviais das contribuições de esgoto. Tá? A gente pode aproveitar essas águas pluviais, né? Algumas edificações aí têm reaproveitamento de água de chuva. A gente vai aproveitar para alguns usos aí que são menos exigentes, que a gente não tem contato com essa água. Então, eu posso usar água de chuva para dar descarga nas bacias sanitárias, para limpar algumas áreas externas e jardinagem, mas não é o objetivo da nossa aula hoje. Tá? Essa questão de reaproveitamento de água de chuva tem uma norma específica, que é a NBR 15.527. Isso pode ser tratado depois em outro vídeo, mas o nosso foco aqui vai ser só então coletar água de chuva e encaminhar para a rede de drenagem urbana. E quando a gente vai projetar e dimensionar essas instalações, a gente tem que sempre lembrar aí de alguns aspectos, né? A gente quer que as instalações sejam sempre estanques, ou seja, que elas não tenham nenhum tipo de vazamento, né? A minha tubulação vai ter que conduzir essa água da chuva sem que essa água se perca aí ao longo do caminho. Tem que ser de fácil limpeza e desobstrução, para que eu mantenha o meu sistema sempre em bom funcionamento, resistir aí às intempéries. Então, vocês vão ver muitas tubulações aí do nosso sistema de coleta de água de chuva vão ficar expostas ao tempo, diferente de muitas tubulações de água de esgoto que ficam ou enterradas ou aí dentro das paredes da edificação. Então, esse material tem que ser mais resistente por estar exposto aí ao sol, à chuva, ao vento, etc. E resistir também aos choques mecânicos, cargas, pressões, entre outros. Então, a norma que a gente vai utilizar para dimensionar nossas instalações prediais de águas pluviais é a NBR 10.844. Tá? Então, aqui ao longo do material, eu vou colocando as principais informações da norma, né? Como que a gente vai dimensionar o nosso sistema de águas pluviais. Alguns conceitos, algumas equações, principalmente as tabelas também que a gente vai utilizar para obter algumas informações importantes.
Tá? Então, como eu falei, o objetivo é que a gente tenha um sistema que funcione bem, que promova conforto, que seja durável, que seja o mais econômico possível, sempre garantindo a segurança e a higiene dos moradores da edificação. Então, quais são os principais dados de projeto que a gente precisa quando a gente vai trabalhar com instalações prediais de águas pluviais? São três, né, os principais. O primeiro deles é a intensidade de precipitação, ou seja, quanto de chuva que eu tenho ali na localidade da minha edificação. A área de contribuição, ou seja, qual que é a área que essa chuva vai estar caindo. E a partir daí a gente vai conseguir calcular nossa vazão de projeto. Então, se a gente for fazer uma comparação, quando a gente estava tratando ali com água fria, a quantidade de água que a minha edificação ia consumir dependia basicamente de dois aspectos. A quantidade de pessoas da minha edificação, né? Quanto maior a edificação, quanto mais pessoas, maior o consumo de água. E os hábitos, né, dessa população, que indicavam para a gente o consumo per capita de água. Ou seja, quanto mais água cada pessoa consome, isso vai estar aumentando também a quantidade de água que a gente precisaria estar disponibilizando na edificação. A gente pode fazer uma comparação aí desses aspectos com os dados de água de chuva. Nossa área de contribuição, a gente poderia dizer que está relacionada aí com o número de pessoas. Quanto maior a área da minha edificação, né, quanto mais a gente vai ver ali telhados, terraços a gente tiver, maior vai ser a quantidade de chuva que eu vou estar coletando. Então, se eu tenho uma casa, uma edificação aí, com uma área pequena, poucos telhados, eu vou ter uma contribuição pequena de água de chuva porque eu tenho uma área pequena. Se eu tenho aí um galpão, né, uma edificação aí comercial, industrial, onde a área é muito maior, então isso consequentemente vai fazer com que eu tenha uma vazão de projeto muito maior, porque uma quantidade maior de chuva vai acabar incidindo sobre essa área que é muito maior. E a intensidade de precipitação, a gente pode comparar aí com quanto cada pessoa consumia de água. Isso, claro, não vai variar agora de acordo com os habitantes, mas vai variar de acordo com a localidade. Tem locais onde chove mais e tem locais onde chove menos. Então, essas características de cada região vão impactar na nossa vazão de projeto de água de chuva. Então, isso que a gente vai ver agora, como é que a gente vai obter esses dados, o que que influencia cada um deles, para a gente começar a ter uma noção, né, de qual que é a vazão, ou seja, qual que é a quantidade de água pluvial, de água de chuva, que eu vou ter que estar coletando na minha residência, para poder dimensionar as tubulações adequadamente e conduzir elas até o nosso sistema de drenagem urbana. Então, como eu falei, a intensidade de precipitação, ela vai variar bastante de acordo com a localidade. Considerando que o nosso país, por exemplo, a gente tem regiões onde chove muito e regiões onde chove menos, né? Dá alguns exemplos, a região norte tem altos índices de chuva, enquanto a região ali do nordeste, né, algumas regiões ali, principalmente para o interior do Nordeste, a gente tem uma quantidade bem mais baixa de precipitação. Então, o local onde está a minha edificação vai influenciar bastante o nosso sistema predial de águas pluviais. Como é que a gente sabe esses dados, esses valores, né? Então, a gente tem aí estações meteorológicas que registram a quantidade de chuva ao longo do tempo. A gente já tem alguns dados de anos passados, né, a gente chama uma base de dados históricos, a gente tem ali quanto de chuva que a gente teve em cada mês e ao longo de vários anos. A partir desses dados, a gente consegue ter uma estimativa mais ou menos de quanto chove. A gente escuta bastante na imprensa, quando tem aí algumas chuvas extremas ou mesmo secas muito prolongadas, né, as notícias dizendo: ah, choveu mais do que a média histórica do mês, ou choveu em um dia o previsto para chover no mês todo, ou estamos há tantos meses sem chuva, é a maior seca em tantos anos. Isso tudo é a partir desses dados que a gente tem coletados que a gente consegue fazer essas comparações. E a partir desses dados, o que que se observou? As chuvas muito intensas, né, aquelas chuvas assim que causam às vezes muitos prejuízos, né, que tem um volume de chuva muito grande, às vezes em algumas horas ou em algum dia, elas ocorrem em certos períodos, elas são mais raras, né? Então é comum chover pouco, chover fraco, ao longo de vários meses, às vezes ao longo de vários dias, mas as chuvas muito intensas, elas demoram mais para se repetir. E a partir daí,
se criou esse conceito que a gente chama de período de retorno. Aqui a norma tem o conceito dele. O que que quer dizer esse período de retorno? É o número médio de anos em que, para a mesma duração de precipitação, ou seja, o mesmo tempo de uma determinada chuva, uma determinada intensidade pluviométrica é igualada ou ultrapassada apenas uma vez. O que que isso quer dizer? Se eu tenho uma chuva muito intensa, né, choveu muito aqui na minha região, aquela chuva assim que causa muitos alagamentos, causa alguns estragos, e foi medido, né, aquela quantidade de chuva, a gente mede a chuva em milímetros, e eu vou saber, com base nesses meus dados históricos, que essa chuva, mais ou menos, né, dessa mesma intensidade, ela se repete a cada, por exemplo, 10 anos. Então, esse seria o período de retorno dessa chuva. Ou seja, uma chuva semelhante, né, com a mesma duração de precipitação e intensidade, ela vai se repetir mais ou menos a cada 10 anos. Então, na prática, uma chuva com período de retorno de 10 anos significa a chuva de maior intensidade que ocorre em determinada região, em média, a cada 10 anos. Lembrando, pessoal, isso é uma estimativa, né? Uma média com base nos dados históricos que a gente tem. Não quer dizer que a cada 10 anos certinho vai chover aquela mesma chuva com aquela mesma intensidade. Mas quer dizer que essa chuva com essa intensidade, mais ou menos a cada 10 anos, ela se repete. A ideia, o que que é? Que quanto mais intensa essa chuva, né, menor a probabilidade que ela ocorra com frequência. Então, aqui na nossa região, eu coloquei algumas imagens, né, de grandes chuvas que a gente teve, precipitações muito intensas que causaram aí, enchentes, inundamentos. A primeira imagem aqui em Blumenau, em 1983, e a de baixo aqui em Florianópolis, em 2018, mais recente, que foram chuvas muito intensas. O que quer dizer? Que essas chuvas muito intensas, elas se repetem em períodos longos de tempo. Então, para quem é aqui da região de Florianópolis, deve estar lembrado aí das chuvas de 2018. A probabilidade dessa chuva se repetir nos próximos anos é muito baixa, né? Devem ocorrer outras em períodos mais longos. Estou chutando aqui. Se fosse uma chuva com período de retorno de 10 anos, quer dizer que de 2018 até 2028, a probabilidade de que essa chuva ocorra de novo, uma chuva semelhante, é de apenas uma vez. Não quer dizer que ela vai ocorrer em 2028, mas sim que a probabilidade dela ocorrer em 10 anos é apenas uma vez. Esse conceito, esse entendimento é importante, né, quando a gente vai planejar algumas obras. Só para dar um exemplo contrário, né, aquela chuva fraquinha que chove 10, 15 minutos, molha um pouquinho e para, essa é uma chuva que é muito mais comum de acontecer. Então ela ocorre basicamente todo mês em algumas cidades. Esse é o conceito aí de período de retorno. Quanto mais intensa a chuva, menor a probabilidade dela ocorrer com mais frequência. Então, quando a gente fala em obras de engenharia, né, quanto maior a responsabilidade da obra, quanto maior o risco que essa obra pode envolver, eu tenho que considerar chuvas com períodos de retorno maiores. Se eu vou construir, por exemplo, uma barragem, uma usina hidrelétrica, né, que vai estar ali recebendo uma grande quantidade de água, por exemplo, uma usina, né, e que chuvas muito intensas podem prejudicar o funcionamento e até a segurança do local, eu tenho que projetar essas obras considerando as chuvas extremas, né, de períodos de retorno muito altos, para 50, 100 anos. Que basicamente quer dizer o quê? Essa minha obra vai ter que resistir a uma chuva muito intensa. Então, uma usina hidrelétrica não pode transbordar a cada 10 anos, né? Isso causaria prejuízos muito grandes. Então, uma usina hidrelétrica tem que ser projetada para suportar as chuvas mais intensas. Então, nesse caso, são utilizados aí períodos de retorno de 50, 100 anos. Ou seja, mesmo esses eventos, né, mais intensos, como eu coloquei aqui as imagens do lado, se eu tenho uma usina, uma barragem nesses locais, elas têm que suportar essa chuva, porque senão os prejuízos seriam muito grandes. Então, o período de retorno vai considerar sempre os riscos envolvidos com a chuva, e aquela minha obra em questão. Como a gente está trabalhando aqui com edificações, né, a gente vai coletar água que está caindo sobre os telhados, terraços, e conduzir ela até a nossa rede de drenagem, eu não preciso me preocupar com chuvas tão extremas assim, porque isso não vai comprometer a segurança de nenhum habitante meu, da minha residência, né? Então a gente considera períodos de retornos menores,
porque as vazões da chuva, as intensidades das chuvas vão ser menores também. Porque se eu tiver um evento muito extremo, chover muito na minha edificação, o que pode acontecer é que talvez alague um pouco, né, não a minha residência toda, mas assim, alague um pouco o pátio, o terraço, a rua pode ficar um pouco mais cheia de água, mas isso não vai causar os mesmos danos que causaria se uma usina hidrelétrica não suportar uma chuva dessa. Então, quanto menor o risco, menor também o período de retorno que a gente vai utilizar. Tá? Então, a gente vai utilizar o período de retorno de 1 ano quando eu tiver aí áreas pavimentadas onde o empoçamento eles podem ser tolerados. Quando eu estou considerando coberturas ou terraços, né, eu aumento um pouquinho esse período de retorno para 5 anos. Ou seja, eu vou usar uma chuva, né, com período de retorno a cada 5 anos para dimensionar o meu sistema aqui de coberturas e terraços. E onde eu não puder ter empoçamento ou nenhum tipo de extravasamento de água, eu vou aumentar esse meu período de retorno para 25 anos. Ou seja, em determinado local eu não posso ter um empoçamento ou extravasamento tolerado. Talvez eu tenha ali um local de garagens ou alguns equipamentos importantes na minha edificação que eu não posso ter ali empoçamento ou mesmo extravasamento de água de chuva. Então vai depender de cada edificação, mas normalmente aí para residências unifamiliares, a gente vai considerar um período de retorno aí de 1 a 5 anos é o suficiente. E onde é que a gente vai pegar esses dados, né, de intensidade de precipitação? Como é que eu sei quanto que chove em média a cada 5 anos ou a cada 10 anos a chuva mais intensa desse período no meu município? Então, a norma traz algumas tabelas, dentre elas essa tabela aqui, que é o anexo 5, com a intensidade pluviométrica para várias cidades aqui do nosso país. Eu destaquei Florianópolis, que é a região aqui onde a gente reside, onde eu resido pelo menos, né? E a gente tem aqui o período de retorno em anos. Então, olha só, em 1 ano, o período de retorno da chuva é de 114 milímetros, né? 114 milímetros por hora, que está a intensidade. Em 5 anos, vai para 120. 25 anos, 144. Então vocês podem ver que vai aumentando, né? Quanto maior o meu período de retorno, maior a intensidade dessa chuva. Intensidade a gente mede em milímetros por hora, né? Não sei se todos já sabem, mas chuva a gente mede em milímetros porque vai me dar o quê? A altura de água que choveu. Então se eu coloco um recipiente, uma bacia ou um copo numa parte externa da minha casa, e durante um período de chuva, a altura de água que eu tiver nesse recipiente vai me indicar a altura de chuva que eu tive. Então, por exemplo, começou a chover, eu deixei uma bacia do lado de fora da minha casa. Depois de 1 hora de chuva, eu vou lá e meço que dentro daquela bacia eu tive 20 milímetros de altura, né? Do fundo da bacia até o nível da água. Então, eu vou saber que naquela hora ali choveram 20 milímetros. Então, a chuva a gente mede em altura, tá? Só lembrar que isso não é volume, está medindo em altura, porque o volume ou a vazão a gente vai ter em função da área, né? Quanto maior a área de um telhado, por exemplo, maior vai ser a quantidade de água que eu vou coletar. Então, o que importa para a gente é essa intensidade que a gente vai calcular em milímetros por hora. Vai calcular não, né? Vai buscar esses dados. Essa norma, ela tá bem desatualizada, digamos assim, ela é bem antiga, né? A gente pode obter esses dados de chuva também em alguns órgãos aí estaduais ou municipais que tem o um registro de dados meteorológicos, somente de chuva, tá? Mas nos exercícios eu vou sempre passar para vocês esses dados, ou a gente vai utilizar aqui os valores da norma, tá? Então, reforçando, quanto maior o período de retorno, a gente pode ver maior a intensidade da chuva. A gente vai estar trabalhando aqui período de retorno de 1 a 5 anos, que costumam ser o suficiente aí para edificações residenciais, edificações menores. Então a gente já viu a intensidade da chuva, agora a gente vai ver a área de contribuição. Então, quando eu multiplico a intensidade de precipitação vezes a área que eu tenho contribuindo, eu vou ter ali a vazão resultante. Para que eu possa determinar as áreas de contribuição, claro, eu vou precisar do projeto da minha edificação.
tenho que saber como que é essa medicação, né? A partir das plantas, eu vou ver quais são as áreas que vão estar recebendo água de chuva. Então isso vai variar bastante de cada edificação. A gente tem as principais áreas, né? São os telhados, normalmente nas residências unifamiliares, mas a gente pode ter também terraços e algumas áreas externas aí, dependendo da pavimentação que é feita, a gente pode ter também que conduzir, que coletar e conduzir essa água de chuva. Então, a NBR 10.844 apresenta algumas equações e os cálculos para diferentes tipos de áreas que a gente vai ter. Eu coloquei aqui os principais desenhos, né, as principais áreas que a gente pode ter e as equações para a gente calcular a área de contribuição. Aqui o título está errado aqui em cima, tá, pessoal? Que seria a área de contribuição. Não vou falar de todas, porque a gente não vai trabalhar com todas, vocês podem depois dar uma olhada na norma. A gente vai trabalhar basicamente com a superfície plana, né? Então, se eu tenho uma superfície plana, essa área é a área de um retângulo, um lado vezes o outro. Aqui então tem o Azinho vezes o B, né? Largura vezes comprimento, vai me dar essa área de contribuição. Quando a gente tem áreas inclinadas, né, principalmente os telhados, aí muda um pouquinho. À medida que eu vou inclinando esse meu plano aqui, vai mudando um pouquinho a área de contribuição. Tá? Então, no telhado, o que que a gente tem? A área vai ser me dada pelo A, que é essa distância aqui, né, da parte mais alta do meu telhado até a parte mais baixa. Distância aqui que seria a largura, tá? Não a diferença de altura. Então, o Azinho que seria essa largura aqui. O B é o comprimento do meu telhado. E o H, aí sim, a altura que eu tenho, né, da parte mais baixa até a parte mais cima, até a parte mais em cima. Então, a área é dada pelo Azinho mais metade da altura, então tem que dividir esse H aqui por 2. Vou somar tudo isso e depois multiplicar pelo comprimento. Tá? É uma das superfícies que a gente vai utilizar bastante aí, por conta de ser a principal superfície que a gente tem em edificações, pelo menos unifamiliares, né? Então, outras vocês podem dar uma olhada depois na norma, né? Quando eu tenho uma parede inclinada, ela vai acabar contribuindo um pouco, porque a gente pensa que a chuva normalmente cai um pouco inclinada, né? Então, se eu tenho um muro aqui, além da superfície plana, eu tenho que considerar que parte da chuva vai bater nesse muro e vai acabar contribuindo aqui para a minha área. Mesma coisa se eu tenho um muro mais elevado de um lado. A gente tem outras aqui, né, outras áreas semelhantes. Como eu falei, fica para consulta de vocês, vocês podem dar uma olhada na norma também. Não vai trabalhar com áreas tão específicas assim. Vamos trabalhar mais com áreas planas e com as áreas inclinadas que são nossos telhados. Então, se a gente sabe a intensidade da chuva e sabe a área de contribuição, a gente consegue calcular a vazão, né? Se eu multiplicar a intensidade de chuva vezes a área, eu vou ter uma unidade de vazão. Aqui a gente só vai cuidar um pouquinho com as unidades de medida. Tá? Como eu falei, a intensidade de chuva, a gente vai pegar os dados em milímetros por hora e a nossa área está em metros quadrados. Né? Eu não posso fazer essa multiplicação porque eu tenho unidades diferentes. E a gente deseja que a nossa vazão seja em litros por minuto. Tá? Depois a gente vai ver algumas tabelas da norma. A gente trabalha bastante com litros por minuto. Então, nossa equação aqui vai ser a vazão igual a intensidade vezes a área dividido por 60. Esse 60 aqui já vai me dar a vazão em litros por minuto. Só para vocês entenderem o porquê, né? Tem intensidade de chuva aqui em milímetros por hora e área em metros quadrados. O correto seria eu passar essa intensidade de chuva para metros por hora. Então eu teria metros por hora vezes metro quadrado, eu teria metros cúbicos por hora. Metros cúbicos por hora, se eu quisesse passar. Desculpa, antes aqui, né, quando eu passei de milímetros para metro, eu tive que dividir por 1.000. Né? Então, de milímetros por hora para metros por hora, eu dividi por 1.000, que é a mesma divisão que eu tenho quando eu tenho metro cúbico para passar para litros. Tá? Então, essa transformação aqui a gente vai desconsiderar porque a nossa vazão já vai sair em litros. E os 60 aqui que eu estou dividindo embaixo é a transformação para eu passar de horas, né, que a minha intensidade de chuva está em horas, para que eu tenha o um resultado já em minutos. Tá? Então, quando vocês multiplicarem aqui a intensidade de chuva, milímetros por hora, vezes a área em metros quadrados, e dividir por 60,
o resultado já vai estar em litros por minuto. A gente tem essas duas transformações implícitas aqui. Como eu passei de milímetros para metro cúbico, é a mesma relação de metro cúbico para litros, e os 60 aqui eu estou passando a unidade de tempo de horas para minutos. É uma conta bem simples. Aqui eu tenho três exemplos, para a gente calcular as vazões. Vou dar a intensidade e vou dar a área para vocês. Então, uma intensidade de chuva de 144 milímetros por hora em uma área de 12 metros quadrados, eu vou ter qual vazão? Tá? Então, sugiro que vocês pausem o vídeo aqui rapidamente, tentem fazer os três. É uma conta bem simples, né? Só lembrar, vazão vai multiplicar intensidade vezes área, depois divide por 60. Dê um pause aí rapidinho, tentem resolver, ver se vocês vão chegar no mesmo valor. Então, aqui as respostas. É uma conta bem simples, vocês podem conferir aí. Então, o primeiro item, para essa intensidade de 140 milímetros por hora e uma área de 12 metros quadrados, eu tenho 28,8 litros por minuto. Depois os valores vão aumentando, vocês podem ver que, quanto maior a área, que a área foi aumentando bastante, 12, 45, 62, claro, vai depender da intensidade também, mas como eu tive aumentos grandes aqui da área, acabei aumentando bastante a minha vazão. Tá? Só cuidem sempre com as unidades, vejam se vocês estão pegando os dados com as unidades corretas e não se esqueçam aí de multiplicar, desculpa, de dividir por 60. Nossa vazão vai estar em litros por minuto. Então a gente já viu como é que a gente calcula a vazão, de projeto para nossa edificação. Agora a gente tem que entender o caminho que essa água vai ter que fazer, como que eu vou conduzir ela até os locais onde eu vou estar coletando essa água e levar até a rede de águas pluviais, a rede de drenagem urbana. Então, como eu falei, água e esgoto têm sistemas separados aqui no Brasil. Então, aqui pela figura a gente pode ver nessas tubulaçõezinhas aqui em marrom, a gente tem o sistema de coleta de esgoto, então, que vai coletar as águas aqui dos aparelhos sanitários, vai ter uma caixa de inspeção e vai até a rede coletora de esgotos. E eu tenho outra rede, que é a rede de drenagem pluvial, que coleta água da chuva também da rua, começa ali pelos bueiros, as bocas de lobo, e eu vou ter que ter um sistema separado na minha residência, que vai coletar essa água que está precipitando no meu telhado. Então a gente vai ter o quê? As calhas, aquelas tubulações horizontais que ficam ali na beira do telhado, os condutos verticais, ou dutos, que vão conduzir essa água até a rede de drenagem urbana. Tá, então a gente vai ver, quais são os componentes dessa minha edificação, quais são os locais que eu vou ter contribuição de água de chuva e como é que a gente vai dimensionar essas tubulações. Então, quando a gente tem coberturas horizontais, de lajes, aqui eu tenho um exemplo de uma residência que não tem telhado, muitas residências mais recentes têm essa arquitetura aí, dessa forma. Então, nessas áreas eu tenho que impedir o empoçamento, né? Eu não quero que fique água acumulada aqui, já que são superfícies teoricamente planas, Então, claro que elas não vão ser 100% planas, elas têm que ter uma declividade mínima ali para que eu consiga levar essa água até um ponto que eu consiga coletar ela. Então, a norma vai dar algumas orientações. Tá? Eu coloquei aqui as mais importantes, vocês não precisam decorar nada disso, mas entender que quando eu tenho esse tipo de superfície assim planas, não tenho telhados, eu vou ter que dar uma declividade mínima, para que a água vá em direção aos pontos de coleta, e dependendo do tamanho da área, eu tenho que ter mais de uma saída para água. Então eu vou colocar provavelmente alguns ralos aqui nessas superfícies, para que eles possam coletar a água de chuva e conduzir até o local apropriado. Se eu tiver áreas muito grandes, eu posso dividir ela em diferentes caimentos, com diferentes orientações, para evitar que a água faça um percurso muito grande, que eu tenha muito acúmulo de água até chegar no ralo. Então, se eu tenho um terraço, uma cobertura aí plana com uma área muito extensa, eu posso dividir ela em duas ou quatro áreas, cada uma vai ter um decaimentozinho para que a água não fique empoçada. Nessas superfícies planas, isso pode ser um pátio também, não necessariamente só nas coberturas, mas se eu tenho uma casa com uma área ali onde eu não tenho grama, eu cobri essa superfície com cimento, concreto ou piso,
que a água não vai conseguir infiltrar no solo, eu vou ter que coletar essa água. A gente faz uso aí dos ralos, né, para conseguir coletar essa área em superfícies planas. Aqui só algumas imagens simples, né, um ralo plano mais comum, aqui a imagenzinha dele. E eu posso utilizar também esses ralos esféricos ou hemisféricos que a gente chama, principalmente quando eu tenho áreas externas que eu posso ter muito acúmulo de folhas, de sujeira. Porque se essas folhas ficarem acumuladas num ralo plano, elas podem acabar causando aí um entupimento do ralo e eu não vou conseguir fazer o escoamento dessa água. Então posso utilizar esse tipo de ralo que protege um pouco mais, né? Se eu tiver acúmulo de folhas aqui embaixo, a água consegue ir passando por cima por conta desse formato aí esférico do ralo. Só uma referência para vocês conhecerem que a gente tem essa opção. E aí, o mais importante para a gente, que a gente vai começar a dimensionar agora, vão ser as calhas e os condutos verticais. Tá? Então, como eu falei, as calhas são as tubulações que ficam ali ao final dos telhados. Né? Elas podem ter formatos diferentes. Aqui é apenas para que vocês conheçam, né, algumas nomenclaturas diferentes. A mais comum, essa que a gente chama aqui a calha de platibanda, fica na extremidade final do telhado. Né? Aí as calhas podem ser semicirculares, que é o mais comum, mas podem ter outros formatos também, podem ser retangulares. Tem aqui uma calha de água furtada quando eu tenho um encontro de dois telhados. Então, essa calha vai fazer a coleta aqui dos dois. E a calha de moldura ou de beiral aí, que ela fica fixada ao final do telhado. Tá? Os tipos de calha para a gente aqui não são tão importantes. O importante é vocês saberem que eu vou coletar, né, toda a água das superfícies inclinadas, dos telhados, com o uso de calhas. E como é que a gente vai dimensionar então, qual que vai ser o diâmetro das nossas calhas? A gente vai precisar do valor de vazão que a gente calculou e vou precisar saber qual a declividade dessa minha calha, ou seja, qual que é a inclinação dela. A norma traz essa tabela para a gente, onde a gente tem aqui na primeira coluna os diferentes diâmetros. Então, o diâmetro mínimo, né, para qualquer calha é de 100 milímetros. Vai aumentando para 125, 150 ou 200. E eu posso ter declividades diferentes. Então, lembrando, a declividade é a inclinação que a minha calha vai ter. Né? Quanto mais inclinada ela tiver, maior a capacidade que ela tem de coletar água, porque a água vai escoando de forma mais rápida. Né? Então, posso ter uma declividade de 0,5%, de 1% ou de 2%. Então, o que que eu vou precisar saber? A vazão de projeto, que a gente calculou ali com aquela equação. A vazão é a intensidade vezes a área dividido por 60. Lembrar, né? Aqui a tabela já me diz que a vazão está em litros por minuto. Então, se eu sei essa minha vazão, eu vou ter que saber qual que é a declividade que eu vou usar no meu projeto, se vai ser 0,5, 1 ou 2. E a partir daqui eu consigo ver qual que é o diâmetro que eu vou utilizar na minha calha. Então, para cada declividade aqui, a gente tem valores de vazão. Lembrando que são os valores máximos para cada diâmetro. Então, por exemplo, se eu pegar aqui uma declividade de 1%, né, vou pegar aqui uma vazão de até 183 litros por minuto, eu posso usar o diâmetro de 100 milímetros. Passou de 183, eu tenho que vir para o diâmetro de baixo. Então, o diâmetro de 125 milímetros tem uma capacidade de até 333 litros. E assim sucessivamente, o diâmetro de 150, 541 e o de 200, 1167. Tudo isso para a declividade de 1%. Se eu diminuir a declividade, vocês podem ver que os valores eles baixam, né? Enquanto se eu aumentar, os valores aumentam, né? Os valores de vazão. Então, se eu tenho, por exemplo, uma vazão de projeto de 500 litros por minuto e uma declividade de 1%, qual que seria o diâmetro da minha calha? 500 litros por minuto, 1%. Eu vou vir aqui na coluna do 1%, né, e vou procurar o valor acima do que eu tenho, 500, né, 500 litros. Então, ó, 100 milímetros não dá, porque é só 133. 125 milímetros também não dá, a capacidade é até 333. Aqui, ó, 541 é maior do que o meu valor de 500 litros por minuto. Então, eu utilizaria uma calha aqui de 150 milímetros. Então, é através dessa tabela que a gente vai dimensionar as nossas calhas.
Aqui, outra tabela para calha de beiral ou platibanda, como eu falei, dependendo aí da nossa edificação. A gente não vai trabalhar tanto com esse valor aqui, tá? Tem a tabela aqui especificando para o tipo de curva, quantas saídas que eu vou ter, mas essa parte aqui a gente não vai trabalhar tanto. Depois das calhas, então, essa água vai ser conduzida até um conduto vertical, ou seja, do meu telhado, né, vou ter que conduzir essa água até a parte térrea da minha edificação, e da parte térrea eu vou levar até a rede de drenagem urbana. Então, os condutos verticais, o que a norma nos orienta? Que eles sejam projetados sempre que possível numa prumada só, ou seja, eu não faço curvas, né? Eu desço em linha reta da parte do telhado até o térreo da minha residência. Se eu precisar, por algum motivo, fazer uma curva, que a gente use curvas de raio longo. Né? Nunca fazer uma curva com o joelho, né? Porque eu posso ter ali acúmulo de folhas, de algum material que caiu e acabar entupindo a minha tubulação. Então, se eu precisar fazer curva, elas devem ser sempre feitas com raios longos, nunca com os joelhos, né? De 90 nem de 45 graus. E eu tenho que ter uma inspeção naquele local, porque vai ser um ponto crítico que eu posso ter acúmulo e até entupimento da minha tubulação. Para os condutos verticais, o diâmetro mínimo então, né, para tubulações circulares que a gente vai trabalhar é de 70 milímetros. Então nunca posso ter um conduto vertical menor do que 70 milímetros. A gente vai ver daqui a pouco as tabelas, né, mesmo que eu tenha uma vazão baixa, não necessite de uma tubulação desse tamanho, o mínimo vai ser de 70 milímetros, né, que é um espaço ali suficiente para que alguns materiais, como eu falei, folhas, alguns objetos podem cair na tubulação. Objetos pequenos, claro, né, consigam ser transportados sem causar nenhum tipo de entupimento. Para determinar então os nossos condutos verticais, a gente vai precisar da vazão de projeto, do comprimento do condutor. Isso depende também do meu projeto, né, do tamanho da minha edificação. Se eu tenho uma residência de 2 andares, eu vou ter uma altura maior aí do meu coletor do que se a minha residência é térrea, né? Vai depender justamente da altura que está o meu telhado até o nível térreo da minha edificação. E quanto de altura de lâmina eu vou ter na calha? Tá, esse valor eu vou sempre dar para vocês, né? Quanto de altura de água eu vou ter na minha calha? O comprimento eu também vou dar, mas pensem que quando vocês forem fazer algum projeto, isso vai depender do desenho, né? Do projeto da edificação de vocês. E a vazão de projeto a gente já viu como é que calcula. Então, pessoal, essa é uma tabela da norma também, para a gente calcular aí, determinar o diâmetro do conduto vertical, quando eu tenho calhas com aresta viva. A norma dá dois tipos de calhas. Então, imagina que aqui eu tenho o desenho da minha calha e aqui começa o meu condutor vertical. Então, a aresta viva seria essa junção, né, sem nenhum tipo de ajuste aqui. Tá? Só para vocês saberem, tem outro tipo de calha que é com funil. Tá? Então, muda um pouquinho aqui esse gráfico. Mas o princípio é o mesmo, então não quero que vocês se preocupem com isso. Vou explicar aqui as calhas com aresta viva, mas o princípio é o mesmo. Então, o que que a gente tem aqui nesse nosso gráfico, né? Começando aqui na parte de baixo, no eixo horizontal, a gente tem a vazão em litros por minuto. Então, eu tenho aqui começa em 0, 200, 400, 600, 800 até 2800. Então, a gente vai começar sempre a nossa busca aqui pelo diâmetro, considerando as vazões. Então, aqui embaixo a gente tem as vazões, no eixo vertical a gente tem o diâmetro, tá? Que é onde a gente quer descobrir, vai ser o ponto que a gente quer chegar no final. Então, começa aqui com 50, 60, lembrando que eu não vou trabalhar com esses diâmetros, né? O mínimo é sempre 70, então começa com 70, 80, enfim, vou aumentando até achar o nosso diâmetro. E quais são os outros valores que a gente precisa? O comprimento da calha, que eu falei que depende da altura, né, da minha edificação. Esse comprimento é dado pelo Lzinho. Então ele está aqui, ó, L começa em 0,3 para 0,6, comprimento de 1 metro, 1,5 metro. E o L são essas curvas inclinadas aqui, ó. Né, então, vou pegar aqui o comprimento de 2 metros, né, se eu tiver um comprimento vertical de 2 metros do meu conduto vertical. Eu vou buscar essa linha aqui, ó, aqui está o 2 metros, essa linha inclinada aqui,
Aqui embaixo eu tenho a de 3 e a de 6. E essas outras linhas inclinadas aqui mais na vertical, que são o H, esse H é quanto de altura eu vou ter de água na minha calha, né? Ou seja, quanto de água que eu vou suportar na minha calha. Lembrando que a calha é o conduto horizontal, né? Então isso em milímetros. Tem aqui a primeira, 50 milímetros, 60, 70, 80 e 90. Então como que a gente faz? A gente começa com o valor de vazão, que a gente já vai ter nosso projeto. Então vou começar aqui por baixo. A partir desse valor, eu vou traçar uma linha aqui vertical até encontrar mais ou menos o cruzamento entre o L, que é o comprimento do meu conduto vertical, e o H, que é a altura de água na calha. Nem sempre esses valores vão, né, cruzar exatamente no mesmo ponto, mas a ideia é que eu acho um valor aproximado aqui no, nesse meu gráfico, e a partir daí eu venho para a esquerda e acho qual que vai ser o diâmetro da minha calha. Tá? Tenho dois exercícios aqui que eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz essa definição do diâmetro. Então, item A. Eu tenho uma vazão de 1.200 litros por minuto. Sei que o comprimento do conduto vertical é de 6 metros e que a altura da lâmina de água na calha, né, é de 80 milímetros. Então, quero achar qual vai ser o diâmetro do meu conduto vertical. Então, começamos aqui, ó, vazão 1.200 milímetros. Desculpa, 1.200 litros por minuto. Eu vou subindo até achar o valor da minha, do meu conduto vertical, que é de 6 metros. Então, vou subindo aqui, ó, de 6 metros está aqui. Então, seria essa linha aqui, ó. E depois, a altura da lâmina de água é de 80 milímetros. Eles se cruzam bem perto aqui, ó. O 80 milímetros está aqui em cima. Então, eu vou ter esse ponto aqui, ó. A vazão é 1.200. O comprimento do conduto vertical é de 6 metros. E a altura de água na calha é de 80 milímetros. Então, esses três pontos se cruzaram mais ou menos aqui. Então, eu venho para a esquerda e vou ver que o meu conduto vertical, né, deve ter um diâmetro de 80 milímetros. Eu posso escolher qualquer valor acima desse, né? 80 seria o valor mínimo aqui, né? Se eu pegar 70, eu vou ter problemas. Essa minha tubulação pode não suportar a quantidade de água. Mas qualquer valor acima desse estaria correto. Lembrando, né? Quanto maior o diâmetro, mais cara a tubulação. Então, vou estar gastando mais no meu projeto sem necessidade. Então, o ideal é que a gente utilize aqui o valor aproximado, né? Nem sempre o ponto vai dar certinho no meio, né? Quando vocês tiverem um ponto mais ou menos aqui entre dois valores, aí vocês escolhem sempre o valor de cima, né? Para garantir a segurança aí do projeto de vocês. E o item B, só para ver outro item aqui, vazão de 1.600 litros por minuto, comprimento do conduto vertical é de 3 metros e altura de lâmina de água 90 milímetros. Então, começando aqui embaixo, né, pela vazão, 1.600 está aqui, vou subir até encontrar o conduto de 3 metros, ó. 3 metros está aqui. E agora a altura de lâmina de água seria de 90. Ó, vocês podem ver que o 90 está aqui do lado, está para a direita. Eu não tenho o cruzamento perfeito das três linhas. Mas esse meu ponto estaria mais ou menos aqui, né? Então eu vou optar por um diâmetro de 100 milímetros. Tá? Cuidem para nunca pegar um diâmetro abaixo e lembrar que o diâmetro mínimo é de 70 milímetros. Nunca posso ter um diâmetro menor que esse. E aí os condutos horizontais, né, depois que eu coletei essa água do telhado, né, a calha fez a coleta ali, no sentido horizontal, os condutos verticais levaram essa água até o terreno e eu vou ter que conduzir, essa água do terreno até, a minha rede de drenagem urbana. Então isso vai ser feito com uma tubulação inclinada, né, no meu terreno para que a água consiga ir por gravidade até o local adequado. Então isso a gente chama de condutos horizontais. Então, a declividade, né, mínima desses condutos é de 0,5%. Né, essa declividade mínima que a norma dá, eu posso trabalhar com 1 ou 2%. Nunca menos do que 0,5%, porque aí provavelmente eu vou ter acúmulo de água na tubulação. Essas tubulações, então, a gente vai dimensionar elas para que a água nunca fique, nunca encha totalmente a tubulação.
Então a gente vai preferir que essa altura de água, né, no nosso condutor horizontal seja no máximo 2/3 do diâmetro. Ou seja, eu não posso ter uma tubulação totalmente cheia de água, eu sempre tenho que ter um pouco de espaço vazio. E quando eu tiver que fazer curvas, também preferir sempre as curvas de raio longo, para evitar também que eu tenha qualquer tipo de acúmulo ali de material entupimento. O preferencial é até que a gente tenha ali as caixas de inspeção para fazer essas curvinhas aí e evitar qualquer tipo de problema. E aqui a norma dá também os valores de diâmetro que a gente vai ter que utilizar em função da vazão e da declividade. Tá? O N aqui é em função do tipo de material da tubulação, né, o índice de rugosidade. Eu vou sempre falar para vocês qual que é o valor que vocês vão adotar, mas o importante da tabela aqui é entender o quê? Os valores aqui a gente tem de vazão, né, no meio da tabela são valores de vazão, sempre em litros por minuto. Então, a partir do valor de vazão e uma declividade específica, a gente consegue achar qual que é o diâmetro desse nosso conduto horizontal. É o mesmo princípio para escolher as calhas, pessoal, tá? Essa tabela é bem simplesinha. Então, digamos que eu vou trabalhar aqui nessa primeira parte da tabela, né, com índice de rugosidade aqui de 0,011. Digamos que eu tenho uma vazão de 1.000 litros por segundo, desculpa, 1.000 litros por minuto, e uma declividade de 2%. Então, qual que vai ser o meu diâmetro? Então, vou vir aqui na coluna de 2%, vou procurar o primeiro valor acima de 1.000, né, 735. Então, se a minha vazão de projeto é 1.000 litros por minuto, o próximo valor acima, né, que seria a capacidade máxima, é 1.190. Então, venho aqui para o lado, eu vou utilizar uma tubulação de 150 milímetros. Então é assim que a gente calcula aí os condutos horizontais. E para finalizar, só o cálculo aí da área, né? Eu tenho dois exemplos de áreas aqui. É um telhado inclinado, né, que é aquela equação que eu falei para vocês, azinho mais metade da altura. Então o azinho que seria esse 4,20, a altura é 1,50, e o B, o comprimento do meu telhado, 16,50. Fazer só mostrar para vocês o cálculo dessa área inclinada aqui, depois eu faço dessa outra aqui, tem uma caixa, né, e uma parede mais alta aqui. Então, do telhado, né, equação A mais altura sobre 2, tudo multiplicado pelo B. Então, só identificar os valores, então eu vou ter 4,20 mais 1,5 sobre 2 vezes 16,50. Então isso vai me dar, né, uma área de contribuição aqui de 81,68. Isso seria para cada lado do meu telhado, né? Se eu for juntar os dois lados, né, eu multiplicaria esse 81,68 por 2, tenho aqui o 163,36. E foi dado aqui no exercício, né, que a intensidade de chuva é de 150 milímetros por hora. Então, se eu precisasse da vazão, né, dessa minha edificação aqui, vazão seria 150, intensidade de chuva, vezes a área, dividido por 60. Então teria vazão aqui de 408,4 litros por minuto. Então a partir daqui eu conseguiria calcular os valores da calha, do conduto vertical e do conduto horizontal. Só outro exemplo aqui. Nesse caso aqui eu dividi as áreas em duas, pessoal, né? Porque a gente tem essa área aqui dessa caixa, digamos assim, né, maior que seria uma área plana, né, de considerar a parte de cima aqui. Então, que é essa areazinha que eu chamei de 2, que é o 12,30, que é a largura, vezes o comprimento 25,60. Então, teria a área 2, 314,88 metros quadrados. E essa área aqui de cima, né, que seria aquela parede, como eu falei, essas paredes acabam interferindo porque a chuva vai bater aqui e uma parte vai acabar vindo aqui para baixo. Então, eu chamei de areazinha 1 aqui, que aí pela equação da norma lá, é a área do retângulo dividido por 2. Então, dei aqui a altura de 1,80 e a largura é a mesma, né, os 12,30. Então, só uma continha simples aqui. Então, a área total, eu somaria as duas, o 11,07 mais 314. E para achar a vazão, mesma coisa, multiplico os 150 vezes a área, divide por 60 para que a gente tenha litros por minuto, e a partir daqui
Isso seria então a vazão de projeto de vocês. Certo? Da parte de águas pluviais seria isso, pessoal. Até o próximo vídeo.